Ladies and gentlemen, unboxing desses dois troços aqui, ó, do Black Ops 2 Hardened Edition e do, sei lá como é que é o nome, mas alguma coisa, da, um headset da Sony que eu não sei o nome, é Wireless Stereo Headset, sei lá. Só sei que eu vou fazer um unboxing, vou ter que ser rápido porque a maldita da câmera tá com a bateria meio baixa, ó. Da Playtest. Deixa eu só ajeitar um lugar para que a câmera capte. Focado, mas aqui eu vou abrir. Aí. Tá bem. Deixa eu colocar aqui. Tá. Aqui vamos, olhem só, olhem aqui, ó, eu acabei de abrir, só que eu tava filmando com a câmera, então, e ela com a bateria, eu tava muito ansioso pra, digamos, pra poder abrir esse jogo, então, eu resolvi usar o notebook de uma vez. Ah, que massa, como vocês podem ver aqui atrás, o que que vem. Ah, no que tá, caixinha de metal, etc. E vamos abrir aqui. Ah, legal. Olha um joguinho de metal. Eu não vou deixar aberto, eu não vou deixar fora. Que é isso? Deixa eu ver. E olha aquelas vendadinhas. Deixa eu ver isso aqui. Sai, negocinho. Nossa, esses negocinhos não saem. Aí. Legal, né? Eu vou colocar de novo. Vou colocar de volta aí. Ah, depois eu coloco de volta. E vamos abrir. Era isso. O unboxing do Black Ops 2 Hardened Edition. E depois eu vou fazer aqui. Voltei, galera. Eu tive que atender o telefone que tinham ligado. Então, deixa eu colocar aqui de volta essa porra. E vamos aqui. Colocar de volta na caixa. Vamos deixar bonitinho. E olha que massa a caixa. E agora vamos para outra coisa, que é o... que isso aqui é? Headset. Vou abrir aqui. Nada. Abrindo. Vamos tirar. Olha só isso. Isso aqui vai ajudar em outra coisa, nunca aqui o manual. Vamos tirar aqui, ó, que massa! Olha só, que massa, que coisa aqui, ó. E aqui, ó, o negocinho, que massa, cara, muito massa. E esse foi o vídeo de hoje. Se gostou, clique lá no like, ou gostei, como tiver, se tiver em língua inglesa ou japonês, e tiver, clique naquele negocinho de aqui. Em português fica gostei, em inglês fica like. Também favorite e se inscreve no canal e compartilhe com os amigos para eles verem esse vídeo. E falou! Aqui, isso daqui, ó. Vai ser pendrive. Mas na verdade o negocinho é para ligar o headset. Que nem tinha visto, que tava bem escondido. E dei uma olhadinha. Então, falou!